O comando da Polícia Militar em Teoflotone também realizou o lançamento da Operação Férias Seguras. A reportagem está aqui, pode balançar. O início da operação foi na Praça Tiradentes, região central da cidade. O comando da PM quer prevenir crimes nesta época. Sobretudo em grandes corredores, patrulhamento também nas periferias da cidade de Teoflotone, considerando que nós temos uma evasão de público aqui para o litoral baiano. E a intenção é a redução da incidência criminal e o aumento da sensação de segurança. O 19º Batalhão de Polícia Militar, sediado em Teoflotone, é responsável pela segurança pública em 21 municípios do Vale do Mucuri, onde vive uma população estimada de quase 400 mil pessoas. As ações serão integradas entre a Polícia Militar e as demais instituições de segurança pública, até o final de janeiro. As atividades preventivas serão intensificadas com reforço nas ruas, segundo o comandante Muniz. E nós intensificaremos, por meio da ostensividade, a suplementação das nossas atividades operacionais, né? Com o nosso efetivo que trabalha na administração, essa intensificação do policiamento, com a realização de operações, abordagens. Estatísticas de crimes dos últimos meses no Vale do Mucuri vão ajudar a focar as ações preventivas na região, segundo o militar. Nós trabalhamos com o georreferenciamento, então nós fazemos um mapeamento da incidência criminal, os locais que a gente tem uma maior incidência e tivemos uma maior incidência nos meses anteriores, nós estaremos concentrando ali as nossas ações policiais.